que agora, gente, eu vou falar da sobremesa. Eu falei do espinho de peixe e olha o que a gente tem, Casa de Bolo agora com a gente. A Casa de Bolos que mais vem crescendo, é a franquia que mais cresce nesse país, não é, Wagner? É a maior franquia de bolos caseiros do país. Já estamos com 300 lojas em todo o Aliás, de bolo Brasil. caseiro é considerado uma das maiores do mundo, né? É, a gente não chegou a fazer o cálculo no mundo, mas a gente acredita que sim, né? Mas do Brasil, com certeza, nós somos maiores. Olha essa vinheta tão linda. A gente está falando hoje sobre marchinhas, músicas antigas, que remete também à família, aos carnavais de todos os tempos, né? Vamos ver essa vinheta aqui, que é uma graça. Família, para que a vida tenha mais dias assim, em 2010 nasceu a Casa de Bolos. Hoje são mais de 300 lojas, fazendo bolos como se faz em casa, com carinho, qualidade e muito sabor. É simples ser feliz, afinal, existe sempre uma Casa de Bolos pertinho de você. Casa de Bolos, a maior franquia de bolos caseiros do Brasil. Olha, e hoje, dos vídeos que estão mandando e das pessoas que vão estar ligando, a gente vai sortear, não é isso, Fábio Bertolozzi? A gente nós vamos sortear, o nosso diretor já confirmou comigo, aqui um bolo de hoje, né? Vamos oferecer exatamente. Aqui um bolo, porque a nossa plateia aqui, a outra já está fazendo assim aí. Você aceita, né? E a dieta foi embora? Eu também não almocei. É verdade? Brincadeira, não. Brincadeira. Então, a gente vai estar... E esse sucesso que são os bolos em pote, hein, rapaz? Pois é, agora com esse calor tremendo... Nossa Senhora. Nós lançamos o bolo no pote, que é um bolo geladinho, refrescante. Olha isso. E é delicioso, né, Ivê? Nossa, mas é muito gostoso. Olha esse daqui. Esse é prestígio, né? Esse é prestígio. Olha, o de prestígio, gente, tá bom. Acho que eles vão me matar depois. Gente, olha isso aqui, ó, de prestígio. Tá bom mesmo. Vocês querem? Não. Não? A outra não. Ela já tá quase me matando ali. De prestígio, você quer? Daqui a pouquinho você vai comer. Ó, esse daqui se é sobrar, de quê? Né, esse daqui é de quê, Wagner? Esse daí é de banana. Banana. Isso. Com? É com leite? Não? Os bolos no pote, eles parecem um pavê, né? Uhum. Então ele tem a camadinha do bolo, um cremezinho, a fruta. E esse aqui? Esse é abacaxi com coco. Meu pai do céu. E nós temos abacaxi com ameixa também. Muito bom. O meu se separou, né? Você trouxe o meu Luiz Felipe? Né? Eu falei pra você que eu queria comer Luiz Felipe hoje. Gente, é um bolo, pelo amor de Deus. É um bolo. Mas aí você não trouxe o Luiz Felipe hoje pra mim, né? Eu gosto muito dele. Pois é, Vê, eu não consegui trazer porque esse é um bolo que demora muito pra ser assado, até um pouco mais do que os demais. Então já estava um pouco em cima da hora. Não, mas eu trouxe outros, Evê. Tão que bons, são bons, né? Sim. Não, mas na próxima. Não, eu conheço ele. A vontade dele era falar assim: não, é porque ele foi fazer um curso hoje à noite. Mas quais que você trouxe hoje para nós? Olha, aqui nós temos. Aqui, vamos começar por aqui. Nós temos o toalha felpuda, que é um bolo feito à base de leite de coco e depois de assado ele é regado em leite de coco. Ele fica bem molhadinho. Esse bolo na é um bolo de geladeira. Para esse calor é sensacional, Evê. E aqui nós temos limão com mousse de limão, também super refrescante, tá? E tá todo mundo assim muito morrendo bom. Aqui, né? Tá todo mundo olhando assim, já tremendo, né? E aqui nós trouxemos o bolo, então você vê que tem bolo mais elaborado, mas também nós temos bolo mais simples, com bolo de laranja, por exemplo. Agora... Que o povo pede muito também, né? Sim. Aliás, outro dia eu tava lá na loja ali dos Jardins da Pamplona, que eu vou mais, né? Sim. Perto de casa, e uma senhora tava falando assim, eu quero esse queimadinho em cima, faz queimadinho em cima, que eu acho que era de tapioca, me parece, algo assim. De mandioca, né? De mandioca. Por que que eles pedem que... E aí vocês fazem mesmo queimadinho em cima? Sim, sim. Geralmente, o que a gente faz? A gente deixa um pouquinho daquela fornada que a gente faz, a gente deixa alguns um pouquinho mais assado. Porque sempre tem pessoas que gostam mais de moreninho e outras gostam mais clarinho, né?
Agora, uma coisa interessante é ver que quando a gente começou a aparecer aqui na Rede Brasil, as pessoas procuram a gente e quando elas chegam na loja, elas se surpreendem com o preço dos bolos. Que é muito barato. Que é muito barato. É isso que é o mais legal na casa de bolos, né? Exatamente. Que você encontra bolos até de R$8, não é isso? Exatamente. A gente tem um baby, que é em torno de 600 gramas, que custa R$8. Então, um bolo desse, por exemplo, ele custa R$13. Mas assim, eu quero o bolo um pouquinho mais sofisticado para um aniversário, que tenha pelo menos um recheio. Eu sei que a prioridade é bolo caseiro mesmo, né? Mas vocês fazem? Sim, nós fazemos. Nós temos um bolo que é feito com nozes, que chama Vó Sônia, que custa R$20, R$25. E tem o de morango também, né? A Tati não tá se aguentando aqui. Tati, eu vou dar pras crianças daqui a pouco um bolo, mas você quer... Vem cá, Tati, experimenta aqui o Prestígio, você vai experimentar aqui. Tati, que tá num projeto comigo de humor, um projeto de humor que logo, logo a gente tá estreando aqui na rede. E vamos ver se você aprova esse Prestígio aí, vai. Tati Monteiro. Tudo de bom, né? Você não consegue nem falar que você enfiou tanto bolo na boca. Ela já tá com as crianças ali, né? Que estão doidas. Você vai dar pra um, pra outro. Depois eu volto que vocês comem no final, tá bom? Tá bom? Obrigada. Agora, Wagner, não é bobagem essa coisa das marchinhas, Wagner? Você não acha que isso é uma... O que você acha disso, essa proibição das marchinhas? Eu acho que é um momento de descontração. Eu acho que quem tá envolvido muito com essas marchinhas são mais crianças e elas são inocentes. Né? Eu acho que não tem... Nas matinês, não é? Exatamente. Aliás, você está convidado para ir para o Rio também, pelo menos um ou dois dias lá, até porque a gente vai ter apoio da Casa de Bolos lá no Rio também, não é isso? É isso aí. Que fica lá a Casa de Bolos? Tem uma em Copacabana. Que é pertinho lá de mim. Exatamente. Né? O apoio quer dizer que eu vou todos os dias lá. Então... Se preparem, porque o EV vai mesmo lá. Eu vou mesmo, de verdade. Olha o que ele falou. Olha o recado que ele mandou lá pro meu conterrâneo. Se prepara que ele vai mesmo, né? Ele vai umas 3 vezes por dia, porque ele gosta bastante dos bolos. E realmente não tem adição de conservante, é tudo feito com a fruta, tudo natural, né, Ivê? Mas você sabe que você tá me devendo, tá? Porque eu quero o Luiz Felipe, Luiz Felipe eu vou ligar, já amanhã. Eu vou ligar pro Luiz Felipe que é um amanhã. Bolo, pelo amor de Deus.